falling rain. Olha esse verde, olha essa chuva, olha essa Janis Joplin. Yeah. Tá escura a filmação aqui, tá feio o negócio, ninguém tá vendo nada. Olha só, a gente tem nosso... Ai, que coisa mais da hora, velho. Natureza. Natureza por tudo. Aí a gente vai entrar aqui no nosso onsen particular, tá ligado? Porque nós é nós. Olha isso, que louco, velho. Vai dar uma embaçada aí, galera. Desculpa. Daqui dá pra gente ver. Olha aqui. Dá pra abrir aqui. Tá parado. Dá pra abrir também. Dá não? Dá não. A gente dá pra ver lá fora, olha que louco. A gente deve ir na banheira, olha. Doideira, né, velho? Nossa, deixa eu escorregão agora. Vem. Vamos voltar lá pra James, então. É a casinha da árvore, velho. Casinha da árvore. Temos as caixas de som, doideira. Que ontem a gente fez uma show aqui. Três minutos de gravação, tipo, é. Porque tem que guardar na memória, às vezes, umas paradas dessas. É muito... sem explicação.